Oi, oi! Tudo bem com vocês? Bom dia, boa noite, boa tarde, boa madrugada. Não sei exatamente aí qual é o horário e o dia que você vai estar tendo acesso a esse vídeo, tá? Mas desde já eu quero deixar aqui os meus agradecimentos por vocês estarem aqui comigo sempre quando sai vídeo aí no canal, tá, gente? Hoje é mais um vídeo de meta diária, né? Mais aí um vídeo para diário de uma crocheteira. Espero que eu consiga liberar esse vídeo para vocês hoje ainda, né? Hoje é quarta-feira, eu ia falar terça, mas é quarta-feira, <laughs> acho que é dia 26 de julho. O celular que eu mostro a hora ali pra vocês tá descarregado. Vou ver se pega um pouquinho de carga ali enquanto eu vou falando aqui para mostrar para vocês certinho. Mas já vai dar 8 horas da manhã. Tô aqui separando o meu material pra ir pra feira, né? Que eu começo o meu crochêzinho às vezes aqui em casa, às vezes lá. Hoje em especial. Eu vou iniciar lá na feira. E qual é a minha meta de hoje, gente? A minha meta de hoje, veja bem: ontem eu mostrei para vocês, né, no vlog anterior aí do Diário de uma Crocheteira, que eu estava com essa base aqui branca, né, e eu iria fazer as cinco carreiras nesse azul aqui. Eu estou trabalhando com sobras de barbantes e cones abertos, tá? Lembrando que os barbantes que eu trabalho aqui são os barbantes ponta firme, parceiro aqui do canal. Uma hora 10, a Kuki já tá cantando, gente. Então, vou deixar na descrição aí o contato da fábrica, tá? Para você tá adquirindo o seu barbante diretamente de fábrica. E eu tô trabalhando com os barbantes de ordem número 6. Então, aqui, ó, esse, essa base, vocês irão ver com detalhes esse tapete. Inclusive, no vídeo de hoje, eu não vou mostrar ele em detalhes, não, tá? Tô só mostrando a base, porque pela base aí dá para vocês. É, não dá para saber direitinho ainda qual que é. E esse vlog completíssimo desse parzinho vai no, no canal domingo, tá? Às 14 horas. Que é o vídeo da hashtag Lucrando com as Sobras 2023. Então, ontem eu falei para vocês que eu iria, é, depois que eu finalizasse a janta das crianças, eu iria trabalhar nessa base. Mas, não, gente. Eu fui fazer mais massa de salgados, né? Porque eu trabalho com salgados na feira. Então, eu não crochetei ontem à noite. Então, qual é a minha meta? Hoje é finalizar o primeiro tapete, ó, que tá aqui em andamento, e finalizar esse aqui. Então, trabalhar nesses dois tapetinhos que são para pronta entrega, porque eu preciso pre pegar nas encomendas e eu estou intercalando pronta entrega com encomenda. Inclusive, eu tô achando legal trazer isso pra vocês, né? Porque às vezes a gente acha que é, não dá pra. Quem tá com encomenda, não dá pra fazer pronta entrega. E dá assim, gente, é só você dar um jeitinho que você consegue encaixar tudo certinho, tá? Então, eu tô aqui para provar isso pra vocês. Então, a minha meta hoje é fazer esse parzinho de tapete, né? Finalizá-lo, tudo certinho. E aí, eu tô separando aqui esse cone, que eu já tô trabalhando nele, né? Esse azul maravilhoso do ponta firme e também um azul royal. E aí, também, meninas, eu separei mais um paninho de prato, boneca. Eu tô trabalhando aqui com a boneca Teresa. Esse poninho de prato você adquire no Cerqueiras Armarinhos. É uma loja, um armarinho hiper completo. Vende de tudo para o seu artesanato. O telefone vai estar tá passando aí para vocês ou na descrição do vídeo, tá? Só vocês entrar em contato, em contato via WhatsApp. Então eu peguei aqui a bonequinha vermelha para ver se eu consigo estar tá trabalhando com ela hoje também. Vou ali separar uma linha. Que eu também adquiro lá no Cerqueira, que é a linha Rainha. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. É a linha Rainha, tá? Ela vem 500 metros. E eu tô separando aqui a cor pitanga pra estar trabalhando aqui com essa boneca Teresa. Meninas, no vídeo de ontem, eu mostrei para vocês a produção aqui dessa sainha. Eu vou modificar ela aqui na vermelha, tá? Vocês vão ver, eu vou fazer umas modificações. Eu gostei desse modelinho, mas eu quero fazer uma modificação. E eu recebi alguns comentários no vídeo até o, até o momento, né? Eu olhei agora cedo. Das meninas falando que quando ficarem. Então eu vou passar os comentários para vocês aí no vídeo. Porque talvez alguém não leia o comentário, né? Não tenha o hábito de ler os comentários. E assistindo o vídeo também possa ser que te ajude. Algumas meninas falaram que quando ficar aqui nessa situação, como eu falei para vocês, que a saia ela ficou menor e não deu para cobrir a mãozinha. E eu tive que esticar a sainha. As meninas falaram pra gente fazer umas florzinhas, né? Ou uma, ou duas, ou três mini florzinhas, para fazer tipo um buquê, né? E fazer a aplicação aqui, ó. No caso de quando ficar faltando para cobrir a mãozinha. Eu achei muito interessante, porque aí as meninas falaram que vai ficar como se a boneca estivesse segurando um buquê de flor. E como tem florzinha do lado, florzinha no cabelo dela, então assim, eu achei essa ideia maravilhosa, tá? Então, quando eu fizer que a sainha não cobrir, eu vou fazer dessa forma, fazer uma aplicaçãozinha, ou até mesmo do jeito que tá aqui, fazer uma aplicaçãozinha, tá? Outra ideia maravilhosa que as meninas me deram pra disfarçar essa parte que eu falei pra vocês que eu não gostei, que ficou mostrando, que deu uma repuxada pro lado, é, é colocar um laço de fita de cetim. As meninas falaram, Poli, coloca, faz uma aplicação de um laço de fita de cetim aqui, pra poder disfarçar essa parte que você não gostou, que ficou meio repuxando, tá vendo? Repuxadinha. Então, eu amei a dica das meninas e eu vim compartilhar com vocês, porque dica boa é dica compartilhada, tá? Então, eu não, não lembro o nome delas aqui agora, porque eu não tô na tela do, do, dos vídeos, né? Eu deveria ter anotado. Mas, se eu lembrar até o final do dia, eu falo o nome das meninas aí que falaram essas dicas aí, tá bom? É, eu não, eu sou péssima para fazer laço. Eu não, não sou péssima, péssima. Se eu encontrar um laço pronto quando eu for no armarinho, eu vou ver se eu faço essa aplicação. Mas, gente, dá para passar tranquilamente, tá? É só porque eu realmente fiquei um pouco incomodada aqui com essa situação dessa sainha. Mas se eu encontrar, eu vou, eu vou comprar para poder colocar aqui de aplicação. Que eu gostei muito da ideia do laço, tá? Eu que, pretendo fazer o mesmo bico, né? O mesmo barradinho aqui que eu fiz nesse, fazer nessa vermelha. E também seguir aqui o mesmo, o mesmo detalhes aqui da saia. Porém, eu vou fazer umas modificações aqui no início que eu tô em mente e eu creio que vai dar certo, tá bom? Então, a minha meta pro dia de hoje. Deixa eu tentar ligar o celular ali para mostrar para vocês. Olha, meninas, ó, dia 26 de julho, tá? Quarta-feira, 7h55 da manhã. Então, a minha meta de hoje é tudo isso aqui: é finalizar o parzinho de tapete e o pano de prato. Se eu conseguir, meninas, fazer tudo isso até mais ou menos umas 5 horas da tarde, 5 e meia, eu libero o vídeo para vocês ainda hoje, tá? Na quarta-feira. Se não, se ainda eu te for trabalhar mais à noite e não tiver finalizado. E a luminosidade não tiver legal, eu vou liberar esse vídeo na quinta-feira, às 8 horas da manhã, tá bom? Então, não sei se você vai estar tá vendo esse vídeo hoje, na quarta, ou se você vai estar tá vendo amanhã, na quinta-feira, certinho? Mas fique aí comigo para vocês me acompanharem, né? Provavelmente os vídeos de meta eu acredito que eu deva estar tá liberando ou à noitezinha, ou é, pela manhã, no, no dia seguinte, tá bom? mas o canal vai continuar aí com os vídeos, as, os, os vídeos de vlogs aí que já estão gravados e programados para vocês, tá bom? Mas sempre que der eu venho trazer aí a meta do dia. Então beijos, fiquem todos com Deus e espera aí que daqui a pouco eu volto. Oi minha gente, bora entregar nossa meta de hoje. Ó, tá parecendo laranja aí a cor tá estourada para vocês, mas não é laranja não, tá gente? É vermelho. Com aquele ferrugem, né? Que é a cor que tem. Todas elas têm esse esse acobreado aqui. Eu achei legal essa cor de linha para mim poder tá combinando aí com as sainhas, tá? Bora lá, né? Primeira meta batida foi a sainha. Eu tô com cuidado aqui, gente, porque eu ainda não costurei, tá? Eu só colei, passei a colinha, ainda tá colando na realidade. Mas eu quis vir apresentar a meta para vocês de hoje, ó. Agora são 18 e 10, tá? Eu vou subir esse vídeo para vocês aí hoje mesmo. Já saiu um vídeo aí no canal do tapetinho que eu fiz de encomenda, né? Mas eu vou liberar esse aqui também aí hoje para vocês. Então, hoje vocês terão dois vídeos aí no canal, né? Bora lá, gente. Eu mudei aqui, né, o modelo da saia. É, ficou melhor a abertura. Vou fazer mais dela, gostei demais, só que eu vou explicar uma coisa que aconteceu aqui pra vocês. Vai sair um vídeo aí no canal que já tá gravado e programado, onde eu mostro uma outra encomenda e eu falo com mais detalhe para vocês é, de um grupo do WhatsApp que eu estou participando aqui da minha cidade, que é um grupo de WhatsApp de artesões. Eu não sei se eu já falei aqui no, no canal PoliAtes, mas lá no Polivlogs eu já falei sobre esse grupo, tá? e tem um vídeo aí vai sair pra vocês essa semana ainda né onde eu explico melhor um pouco melhor sobre esse grupo lá nesse grupo eu tenho algumas artesãs algumas crocheteiras e eu vim vendendo material para elas né barbante linha e no vídeo que vai sair aí para vocês eu explico que uma coincidência me gerou várias encomendas eu tô com algumas encomendas para crocheteiras tá desse grupo da WhatsApp e vai estar tá saindo os vlogs aí das encomendas eu só tem uma encomenda que é o meu kit Suplato lipas é, vermelho que vai para aquela mesma cliente de São Paulo que encomendou o rosa porque ela encomendou mais um vermelho mas essa encomenda não é para agora é mais para frente quando eu finalizar as encomendas das artesãs tá mas até essa encomenda do suplá, as encomendas que vocês verão aí nos vídeos são todos para crocheteira e hoje não foi diferente o que que aconteceu comigo hoje gente eu Postei lá nesse grupo de artesão é, a foto desse pano de boneca aqui, tá? Que eu fiz ontem. E eu vendo o pano de boneca preço final para cliente aqui, sem o barradinho, eu vendo por 20 reais. Lá nesse grupo de artesão eu coloquei a postagem desse pano e coloquei é, kit para revenda. Se a artesã quisesse pegar comigo acima de 10 unidades, tá? O pano de prato de boneca já feitinho, somente para ela revender. Se ela quisesse com o barradinho, eu estaria passando a R$ reais a unidade, porque eu vendo a 25, tá? Quando eu coloco o barradinho, eu vendo a R$25,00 Se fosse kit para revenda, eu iria fazer R$23,00 E sem o barradinho, só a aplicação da saia, que ela vem até aqui mais ou menos, né, para cobrir essa parte do caseado, eu vendo o preço final vinte reais. e se fosse para atacado para revenda, eu iria vender a R$19,00 Postei somente essa foto lá, com esse post, né, com essa mensagem, e o que que aconteceu? Eu tive duas encomendas, uma encomenda de um kit para revenda de 10 bonequinhas com as aplicações de saia sem o barradinho, tá? A crocheteira me encomendou 10, eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho as estampas que ela escolheu. E uma outra cliente vai amanhã lá na feira, porque ela quer comprar os panos sem a aplicação, que eu vendo aqui a 10 reais, tá? Então, se você também, gente, tem essa vontade, compra o pano no Cerqueiras Armarinho, revendem aí na sua cidade, que eu tenho certeza que vai aparecer um artesã é, para comprar da sua mão, né? Principalmente se na sua cidade não tem esse tipo de material. Então, amanhã na feira eu vou levar todos os panos que eu tenho aqui, porque eu marquei com essa cliente lá na feira, ela falou que fica melhor para ela lá. Então, eu vou levar os paninhos para ela escolher. Voltei, meninas. A pessoa que fala demais, o celular pediu memória. Eu fui esvaziar ali a memória, que eu tô com os quatro vlogs aí gravados lá pro polivlogs. E eu preciso editar para liberar a memória aqui no celular. Então, meninas, é, essa cliente, uma artesã, vai lá na barraca, porque ela quer olhar os panos, quer escolher as estampas. Ela não falou a quantidade, então, eu vou ter que levar todos que eu tenho aqui para ela escolher lá sem a sainha, tá? Então, eu consegui bater a minha meta de hoje, graças a Deus. Fiz aqui esses dois paninhos, eles vão ficar na minha pronta entrega, né? É, entre aspas, porque eu também tenho uma outra artesã que me encomendou 10 unidades, mas ela quer para entregar no dia 10 de agosto. Então, esse, eu tô, vou tentar fazer esses paninhos. Tentar? Não, preciso fazer esses 10 para dia 10 de agosto. E agora eu peguei mais uma encomenda de 10 paninhos, tá? Então, esse aqui, provavelmente, se eu não vender, né, eles vão ficar para atender a minha cliente do dia 10 de agosto, porque já estão prontinhos. Só falta passar a costura aqui. Fiz também os dois tapetes, ó. Eu não vou abrir ele aqui para vocês, porque, como eu disse para vocês, tá? Ele vai ser da hashtag e o vídeo completo dele vai sair no canal domingo para vocês. Mas, ó, eu consegui fazer os dois tapetinhos aqui, ó. Tá tudo certo. É, aliás, gente, agora que eu percebi, ó, esse aqui falta um detalhezinho aqui, que é esse detalhezinho baixo aqui em picô, ó. Tá vendo? Mas isso aqui já, já eu resolvo essa questão. Então, consegui fazer aqui os dois tapetinhos e consegui o pano de prato, que era a minha meta de hoje, tá? Então, agora eu vou mostrar para vocês aqui as estampas que a minha cliente escolheu. Para o kit revenda já todo prontinho com todas as aplicações, somente para ela ter o trabalho de revender, certo? Lembrando que saiu a R$19,00 para ela. Com a sainha, ela deixou. É, é, quando é kit para revenda, gente, eu escolho o modelo da saia, tá? A cliente só escolhe os paninhos. Agora, modelo de saia, coca linha que eu vou trabalhar, sou eu quem escolho, tá? Então, assim, ela escolheu a boneca Laura nesse tom de azul nesse tom aqui de verde jade eu já deixei separadinho porque durante a semana eu já vou produzindo as rainhas enquanto eu estiver intercalando com as minhas outras encomendas e também com as minhas pronta entrega tá eu pedi 20 dias para entregar esses 10 paninhos para minha cliente eu acho que foi um tempo bem legal lembrando que ela já efetuou o pagamento da entrada tá o kit dela deu cento e reais e ela fez um pix para mim de oitenta reais então ela já deu sinal para me iniciar a produção, então eu vou estar tá iniciando essas sainhas, né? E depois vai ser mais fácil. Então, aqui ó, ela escolheu a Laura também no verde, bandeira, e escolheu aqui a boneca Nath nesse tom. Eu falo verde já, gente, mas eu acho que é o azul Tiffany, né? É uma cor bem legal. Ela escolheu essa estampa aqui, essa cor, né? Ela aqui no azul também, no verde. Eu mandei as fotos de todos os panos para ela e ela foi só escolhendo o modelo que ela queria de pano, ó. Escolheu aqui a Laura no rosinha no lilás, no amarelo e a nath é preta. Tá? Então, aqui ó, foram 10 panos: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Já vou deixar aqui separadinho, ó. Porque aí fica mais fácil para mim escolher as linhas pra estarem trabalhando, tá, gente? Então é isso. Esse foi o vídeo da minha meta de hoje, tá? Hoje é quarta-feira, dia 26 de julho, né? Como vocês viram aí. Iniciei bem cedo, trabalhei na feira, trabalhei em casa. Vou fazer salgado agora à noite. <laughs> Já tô ali encaminhando as massas pra, pra fazer. Mas eu quis logo acelerar aqui a minha produção. E eu tô super satisfeita com o dia de hoje, tá bom? Então é isso. Eu espero vocês no próximo vídeo. É, não sei quais os dias que vão sair esses vídeos para vocês aí de metas diária, mas assim que eu conseguir, eu vou estar tá liberando para vocês, tá bom? Beijos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.